Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Fora, fora, família, moleque! A live do mais viado desse jogo, lógico, pai, adoro chupar um... Epa! Juro que não sei! Tá maluco? Fala dele! Fala dele! Como que é o bagulho? Colocado, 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 colocado. É o cara da lua de prevê. Colocado, aí. Vai pegar nunca. Mano, os caras... Ah, mano. Ah, mano, os caras... Não, não sei dançar essa porra aqui não, mano. Desista. Respira. Relaxar novinha. Alô, poderia falar com o GLK? Por que todas as minas tá sorrindo, né, mano? As minas faz assim, ó. Se liga, as minas faz assim, ó. Dá um ligue. As minas faz assim, ó. As minas, ó. Pera aí, deixa eu copiar. Vou copiar exatamente. Vou copiar. A mina, não, a mina já começa assim, ó. O vídeo já começa assim. A mina tá aperta, a mina já... Pegou a visão? Ó, vou fazer igual a mina aqui, ó. A mina vai assim. Aí ela solta a música, cara. Aí a mina tá assim, ó. Tipo, ela tá arrumando, tá ligado? A câmera. Ela assim, prostituição! A prostituição! Eu vou socar nessa novinha, botar ela pra amar. Vou socar nessa novinha, botar ela pra amar. Vou socar nessa novinha. A mina sempre tá assim, né, mano? Muito legal. As minas sempre tá sorrindo, né, mano? As minas não tá pagando dívida nenhuma. Tá com o nome limpo no Serasa. Ó o bagulho. É nóis, comédia. Ah! Nossa, ficou chave. Pode parar. Confia. Faz tempo quero falar com você. Desculpa aparecer assim, não quero atrapalhar. Colocado, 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 colocado. Eu quero dar luz de prevê. Colocado, quem tá pedindo ele? Vamos atrás, você é louco, pai? Vou atrás, hein, mano. Meu 19 mole vai cantar, hein, pai? Cozinhos aí vão ficar assados, hein, mano. Tem que ficar cuidado aí, mano. Vocês têm que saber onde vocês estão se metendo, hein, quebrada. Ah, vai tomar no cu. Ai. Ah, para, mano. Ah, pá. Não, ah, mano. Ah.
Para, mano. Tudo trabalho pra mim, mano. Vai se fuder. Vem cá que eu vou te comer, bruxinho. Tá porra. Ah, não classifiquei. Ah, para! Esse é o DJ Mandra que vai te pegar com vontade. Ai! Ai, sai, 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 sai fora. A stylish marriage, I can't afford a carriage, but you look sweet upon the seat of a bicycle built for two. Nossa, esquece, vou tirar o print agora. Ah não, tirei o print no bagulho. The world don't know. Por que você matou o Kuririn? Eu estou nervoso. Eu estou nervoso. Ai, meu pai. Ai, você é louco pra mim demais. Confuso, sobrinho. Tá engraçado. Ele é muito bom, mano. É o de cabeça de ovo. Matei alguém na bomba, confia. Ah, eu morri na bomba! Ah, não, mano. Para com isso, mano. Ô, bagulho. Esse é o DJ Bill. Caralho, só lança braba. Piuí, tic-tac, novinha, fica à vontade. Pode sentar gostosinho na camiseta chocolate. Piuí, tic-tac, novinha, fica à vontade. Pode sentar gostosinho na camiseta chocolate. Piuí, tic-tac, novinha, fica à vontade. Pode sentar gostosinho na camiseta chocolate. Vou te empurrar gostoso, vou empurrar com vontade. Vou te empurrar gostoso, vou empurrar com vontade. Eu sei que tu é fudeu e gosta de uma sacanagem. Vou te empurrar gostoso, vou empurrar com vontade. Vou te empurrar gostoso, vou empurrar com vontade. Novinha, tu é fudeu, gosta de uma sacanagem. É mais uma do RD, mais uma piranha. Eu e tic-tac, novinha, fica à vontade. Senta, senta, nossa, maravilhoso. Ah, que moleque doente, mano. Para de ser doente. O que que tem? Vai me dizer que tu nunca mamou ninguém. Ah, vai tomar no cu, mano. Ah, vai se fuder, mano. Ô, doente! Doente. Vou mandar doente. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Bolo de morango? Yes, barrel de morango. Rapariga puta, yes. Oh, baqueta de morango, nada mal. Mamma mia, bolito de morango, arriba. Oh, carne de cachorro com pasta de flango. Super idol de show, do menino. Ah, vai tomar no cu! Sente os dois toquinhos, o bagulho. Blau, explode. Não, não, explode. Explode, ó. Explode, ó. Presta atenção. Se empolga no gatilho que vai ser esculachado, hein? Ó, o bagulho. Ó, ó. Ó o bagulho, ó o bagulho, ó o bagulho, ó. Ó, ó o toquezinho, ó o toquezinho. Ó o toquezinho, ó. Pam, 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 pam.
pam, pam, pam. Ó, girou. E toma. Bum. Ave Maria, doido. Cê é louco. Aff. Quando vai por cima, ela é muito foguete, ela vai de lado, ela não se acende. O GD foi que falou que na treta você saiu ganhando. Vai mulher daquele jeito, hoje a tropa gostou de pipa. Vai mulher daquele jeito, hoje a tropa gostou de pipa. Vai, surra de pau na piranha, surra de pau na piranha. Vai, surra de pau.